Bom dia, Duda. 6 da manhã, gente. Nós estamos indo para outra cidade, lá na casa da Valda Morena. E você vê, acompanha com a gente, hein? Fica aí, precisa acompanhar, gente. Essa Morena dorme muito, se não dorme, se come muito na estrada. Ela vai com o fone dela ali cantarolando, ó. Você pode falar o que quiser dela que ela não escuta. 20 minutos, nem saímos da cidade ainda, ó. E a pessoa já dormiu, ó, gente. Acordar ela daqui a pouco pra tomar café. Vamos tomar café aqui, ó. Agora vamos acordar a pessoa. Nega, passa por baixo. Pronto, esse aqui, ó, é pra pagar a conta. Vou comer pastel com pitula. Aqui em Cuiabá é pitula, já chama pitulinha. Morena falou pra mim escolher. Ou eu levo esse pirulito pra ela, ou eu levo esse melzinho. Mas ó, tá R$1 cada melzinho desse aqui, ó. Compensa levar um pirulito.